Eita, o neném cagou muito, hein? Olá, galerinha, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, eu virei mãe por um dia! Mas antes de começar o vídeo, vai deixando seu like, se inscreva aqui no canal, comente aqui embaixo se você quer mais vídeo assim, hein? Então, bora lá pro vídeo! Vai, vai, mais um pouco, anda! Mãezinha, seu bebê nasceu. Ai, o que eu faço? O neném cagou muito, hein? E já que eu troquei o neném, vamos brincar um pouquinho? Já. Nossa, que horror! Vou pegar outro, tá bom? Toma! Ai! Ai, vou pegar outro! Historinha, ela vai parar de chorar? Deixa eu contar uma historinha pra você, tá bom? A Chapeuzinho Vermelho saiu toda animada e, no meio do caminhão, resolveu conhecer algumas florestas para a vovó. Ai, neném dormiu. Ai, nem acredito.